tempo todo que você ficou no cativeiro, o que eles fizeram com você? Passaram o S10 turbo diesel por cima. Fuma aí, Beto, fuma aí. Tá filmando. Soltaram você só agora que pagaram o resgate? Diesel. Não. Uma orelha ficou com... Não, a perninha. Ah, dá um zoom na perna, sério. Dá zoom na perna. Dá zoom na mão também depois. Deu pra fazer um comércio do bife que saiu daí? Deu. Vendi pro nosso... Alcatra ou filé mignon? Filé mignon. Ah, filé mignon. Cupim. Você não tem, não tem a cara do sequestrador? Não. Cupim, cara. Cupim não. Cupim deu na cara de pau aqui, ó. Cupim deu na cara de pau. Eu não posso rir. Então vai Cupim deu na cara de pau, legal. Ficou todo esse tempo sem enxergar nada. Sem enxergar nada. Mas o antes e depois. Agora vamos tirar umas fotos agora. Dá pra tirar foto? Dá. Bom, pessoal. Ué, dá pra tirar foto? Não, como é que fica? Clé, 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 clé. É o barulho da máquina fotográfica. Não fez ainda? Já. Chega, velho. Sem vontade de dar o cu. Sem vontade de dar o cu. Né? Ele tá com vergonha, ele tá com vergonha. Não tem vergonha de nada, não. Ah, você deu um foro, cara. Quem fez isso com você? Fala comigo. Você voltou, ele pegou o tempo. Quem fez isso com ele? Fala. Quem foi o cara que fez isso com ele? Não foi dessa vez que perdemos o nosso amigo. Vamos ter que bolar um plano melhor. Vai levar, velho?